Fala comigo minha poliçada! muito boa noite a todos vocês, meus queridos alunos do Gran Cursos Online, o maior e melhor curso online da América Latina, beleza? Show de bola! Vamos para cima, tá bom, gente? Tá aí com alguns minutinhos aí, tá bom? De atrás aí uns cinco minutos, tive que pagar a conta da internet que não estava paga, eu falei, oh, eu desbloqueei, para mentira, garante. brincadeira, tá? Vamos lá pra cima e tal. A parada aqui do Windows. Ali, ó. Atualizando. Misericórdia, graças a Deus. tô animado, tá? Vamos pegar uma aula aqui top, topzera. A OCP na mira, o nome é Semana de Questões Difíceis. Olha aí. Semana de Questões Difíceis. Meu irmão, olha a minha cara. Meu irmão, olha a minha cara. Se alguém me para numa Blitz, aí você. Ele me pergunta, porra, quem você é? Aí eu sou Papa, Papa. Aí ele, papa, papa, o que, que é isso? Professor de polícia. Meu irmão, não fico na blitz. Não fico em blitz nenhuma. Esquece, ninguém me para. Ninguém me para no Brasil todo. Se me para, ó, sou papa, papa. Professor de polícia. Esquece, sou professor dos melhores, dos aprovados. Aqui do Grão Cursos Online, tá bom? Aí já chega o menino fazendo a pergunta que desmotiva todo e qualquer professor. Vai ficar gravada. Significa que ele não quer estar com a gente aqui agora, tá bom? Já deixa 10 flexões aí, meu guerreiro. Mas vai ficar gravado assim, tá? Eu acho. Vai ficar gravado, tá, galera? Pediram para avisar que depois da minha aula vocês vão ter processo penal com a Lorena Ocampos, tá bom? Ó? Amanda Gabriela tá aí. Vamos falar com o povo, vamos falar com o povo aqui. Vou falar com todos. <laughs> tá lá, Ítalo Andrade, boa noite. Saulo Gusmão, boa noite. Driele Campos, boa noite. Lucas Rodrigues, boa noite. Joyce França, boa noite. Milton Luiz, boa É o que perguntou o Milton, tá? Já deixa 10 flexões aí mentais pra mim, Milton. Tá bom. Ó. Amanda Gabriela, boa noite. Tá bom, galera. Fernando Trajano, bom. Raiza tá aí, Rodrigues, boa noite. Jordana Garcia, tá aí, minha amiga. Jordana, manda um abraço para sua mãe. Sua mãe é top. Tá sempre lá no meu Instagram. Meu irmão, aqui, meu irmão, comigo, até os pais dos alunos vão participar lá do Instagram, tá bom? Ó, Emily Paola, boa noite. Raiza Rodrigues, a mulherada tá aí, só as fêmeas, meu irmão. Só as surtadas, as melhores, tá bom? Pessoal, eu não mandei o material ainda, tá? Mas depois da aula eu vou enviar, beleza? Alguém perguntou ali, Renato Anderson, serve pra PEMERG? Serve. Ô Milton, eu tô ligado. Tá nas quatro horas. É, que quer assistir aí o um negócio que já foi gravado? Assiste a minha aula, caramba. Fica aqui ao vivo, tu pergunta as coisas, pô. Beleza? Senhores, sem enrolação, vambora lá. O menino perguntou se serve pra PMRG. Serve. Aqui o bagulho é doido, hein? O bagulho é doido. Aqui, ó, É sem dó, nem piedade. Vamos para cima, galera. Tá aqui, ó, comigo, ó. Soldado PMDF, galera. Soldado PMDF. Tá bom? Vamos lá. Serve sim para PMDF, o Renato, Renato Amerson. Beleza? Você fala de qual lugar do Rio? E já vou avisando aí que eu não gostei que a galera do DF fez uma gracinha com a PMERJ, tá? O Gran Cursos, a gente tem aquela frase assim, tá? A vaga é minha. Aí assim, sai PMDF, tá aqui a PMDF. Aí vocês vão tudo lá escrevem: "A vaga é minha, uma é minha", tava tá 2100 vagas, vocês botam ali 2900. 2.099 vagas, porque uma é minha. Saiu o PEMERG, tá bom? Teve a publicação lá da autorização da p'emerge Aí vocês lá, a vaga... Vocês botaram assim, minha vaga é sua. Vacilo com o meu estado, hein, galera? Qual é? Qual é? Vocês não quer ser polícia aqui, não? Vambora, vambora. Aí, ó, o Milton falou que eu convenci, vai ficar. Vambora lá, galera. Direito penal... e o Renato é de Anchieta, o bagulho é doido de é Anchieta, meu irmão. Esquece, tá doido. Direito penal comigo, professor Ismael Souto, galera. É. Tá aqui, ó. Peça a Deus que abençoe seus planos e eles o que? Darão certo. Ah, papai. Vambora lá, Deus. Vamos lá, Deus. É mole. Vambora lá, com a ajuda de Deus. Aqui minhas redes sociais, para quem ainda não me conhece, professor Ismael Souto. Tá bom? Teve um aluno no Grandicas, o pessoal tava contando que o aluno era carioca, ele falou alguma coisa com o Palazzo, é o Palazzo. Você é carioca? Ele sou, então você conhece o malvadão, né? Aí ele, conheço o Ismael. Abraço pro Palazzo, tá? Gente, vocês estão mostrando, cara, o Palazzo é tão tranquilo. Aí tem um doido dando penal hoje. A gente é bem diferente. É para trazer um equilíbrio, tá? Abraço pro Palazzo aí, meu coordenador, cara, safo demais. Excelente. Se o salário da PMG igualar com a PMDF, eu vou passar a folga em Real do Cabo. E isso aí, meu irmão. Ah, meu canal do YouTube, tá, galera? E o meu grupo do Telegram. Vamos embora lá para a primeira questãozinha, galera. Eu peguei várias questões da PMGO, da prova de soldado. Que vocês viram. Tá bom? Que a prova. Oxe! Ficou faltando um slide aqui. É mole. Calma aí. Deixa eu pegar aqui. Eu já venho no pra... Por que estou aqui, rapaz? Não, não é aqui, não. Não é aqui, não. calma aí. Deixa eu só tentar abrir aqui. Ah, não era aqui. Era no outro aqui. Calma aí, galera. Pô, já começa dando gafo? Não é possível? Não é possível. Ah, agora sim, ó. Agora sim é que eu excluí. Sem querer ali na hora da transformação do arquivo. Gente. Não adianta. Homem, a gente é assim. A gente é assim mesmo. Homem, quando vai fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo, dá Beyblade. Aí vem as fãs que é ficar rindo da gente. Aí vem as meninas. É... Você é o que, homem enrolado, no faz mais de uma coisa ao mesmo tempo? Manda elas chegarem em algum lugar só no GPS. Só para você ver a enrolação que dá também. Tá Vamos embora. Começou, galera. Suponha que em agosto de 2022 o Brasil seja importante o que? Evento internacional esportivo com duração de um mês e que ocorrerá nas principais cidades do país, tá bom? A previsão é de que venham ao Brasil para acompanhar o evento mais de 2 milhões de turistas. Isso sem considerar o deslocamento de pessoas que ocorrerá por conta do próprio turismo interno brasileiro. Tá bom? À vista disso, tá bom? Tendo isso em consideração e temendo o aumento exagerado da ocorrência de alguns delitos, foi publicada, ó, foi publicada a lei de conteúdo penal. Tá bom, ó, lei de conteúdo penal. Calma aí. Chegou uma dúvida ali, professor. Tem uma dúvida: quem assinou um TCO no artigo 28? Tá bom? Artigo 28? Coisas do ao vivo, gente. Artigo 28 do Código Penal? Artigo 28 não traz crime? Não entendi. Tá falando o quê? Não, o 28 vai falar da emoção e das causas que não exclui a, cul a culpabilidade. A imputabilidade penal ali. Não é da lei de drogas, não? Porra, nego, vocês estão de sacanagem comigo aí no chat, né? Ó, vou dar-lhe vou dar -lhe uma retada, hein? Vou dar-lhe uma retada. É mole. Chega 28 da lei. Porra, nego tá de pegadinha no ao vivo comigo. O 28 não tem crime, caramba. Depois você me explica isso aí melhor. Vamos então, bora lá, galera? Então tá aqui. Foi publicada a lei de conteúdo penal prevendo que durante o período de 3. Perdão, durante o período de 15 de 6 de 2022 até 15 de 10 de 2022, a pena do crime de estelionato será de reclusão de 3 a 9 anos. Então vou pegar aqui, ó. Durante o período de 15 de 6 até 15 de 10 de 2022, a pena do crime de estelionato será de reclusão de 3 a 9 anos. Sendo que ao término do período estipulado em lei, a pena voltará a ser prevista o que Originariamente. Isto é, vamos pegar aqui a pena original. Reclusão de 1 a 5 anos. Opa, a nova lei é o quê? É uma nova lei mais grave. Tá bom? Essa aqui, ó. É gravosa. Pode sim, pô. O rapaz ali perguntou o seguinte: a pessoa assinou o TCO, ali pela conduta do artigo 28, tá bom? Da lei de drogas ali, o porte de drogas para consumo próprio. Tá bom? Pode sim fazer. Se ela não teve condenação de nada, TCO arquivado. Tá bom, mas manda o, manda o infeliz ficar esperto. Maconheiro nem a é gente. Brincadeira, tá, galera? Tá bom? Mas ó, manda o maluco tomar cuidado, hein? Manda o maluco tomar cuidado. Tem toxicológico. Se tiver usado alguma coisa, tomara. Que o exame pega. Brincadeira, galera. Ele pode sim, tá? Ele pode fazer, não tem condenação, não tem nada. Então vamos embora lá. Durante o período de 15 de 6 até 15 de 10 de 2022, aí tá lá. Beleza, lei mais gravosa, vamos lá. No dia 4 de 8 de 2022, José, notável golpista, pratica o crime de estelionato contra Jimmy, turista americano que visitava a Goiânia para acompanhar o evento esportivo. Encerrado o inquérito policial, tá bom? José foi denunciado pelos fatos em 1 de 11 de 2022. Considerando o caso narrato, tá bom? É correto afirmar. Galera, olha só, aqui a gente tem a hipótese de uma lei temporária, tá? Por quê, galera? Por que ela é lei temporária? Porque ela tem início e fim, o quê? Já pré-determinados. O período dela é de 15 do 6. Deixa eu botar aqui, ó. É 15 do 6. Até quando, senhores? 15 do 10. 15 do 6 até 15 do 10. Ele, foi, ele cometeu o um fato em 4 do 8 de 2022. 4 do 8. E ele foi denunciado. A denúncia dele. Foi de 1 do 11. Aí vem o, o rapaz perguntando falando essa questão já é manjada todas as questões do Instituto OCP são manjadas para vocês meu padrinho você está fazendo várias questões a gente tem que pegar o que as mais complicadas de cada assunto então assim desse assunto essa é uma das mais complicadas as outras são ridículas e fáceis tá bom então obviamente que elas serão questões manjadas vamos lá então está aqui galera a denúncia foi em 1 de 11 de 2022. Beleza. Então aqui, galera, ele cometeu o fato na época em que a lei estava o quê? Vigente. A lei, ó, temporária, embora decorrido o período de sua duração, tá bom? Ó, ela aplica-se ao fato que praticado durante sua vigência. Então, ó, ela vai, ó, aqui no momento da denúncia, o camarada vai ser denunciado com base que na nova lei mais grave, tá bom? Na lei o que temporária, mesmo já tendo que decorrido o período de sua duração, porque ela possui a ultratividade, ou seja, ela vai produzir efeitos mesmo após o que o seu período. Beleza, Jéssica Oliveira. E aí, professor? Boa noite, querida. Tudo bom? Então, vamos lá. Aqui a gente tem um exemplo de lei temporária. Vamos lá. A primeira questão fala: a lei é um exemplo clássico, clássico de lei excepcional errada, temporária. Ela até é auto revogável, tá? Todas as duas são. Mas aqui a lei excepcional, ela tem circunstâncias excepcionais. A lei temporária, ela tem geralmente algum evento, algo que marca o calendário e ela tem início e fim já predeterminados. Vem comigo aqui. Tá aqui. Se trata de uma típica lei penal intermediária errada. É uma lei o quê? Temporária, Lei penal intermediária. O que que seria? Eu tenho uma lei A. Eu tenho uma lei B. E eu tenho uma Lei C. Vamos supor. Vou botar aqui em níveis de gravidade. Tá bom? Vou botar aqui. Vamos fazer uma escala hierárquica. Um mais grave, dois menos grave, três menos grave ainda. Tá? Então vem aqui, ó. A lei A era a mais gravosa. Eu vou botar a pena, vai ficar melhor. Aqui, ó, reclusão de 4 a 6 anos. Aí depois vem a lei B, com a pena aqui de reclusão de 1 a 2 anos. Depois a lei C, com pena de reclusão. Deixa eu ver aqui. De 6 a 10 anos. A lei A foi a lei vigente o quê? A época da prática do fato criminoso. Essa lei B aqui surgiu depois, no período da investigação, e a lei C era a lei vigente à época do julgamento. Galera, a gente sabe que a lei penal é o que irretroativa via de regra, ela é o que irretroativa, tá bom? Só que se ela for benéfica ao réu, ela vai retroagir, tá bom? Com algumas exceções ali, por exemplo, da lei penal excepcional e temporária, tá bom? Se a lei é, penal benéfica tiver o que sua publicação após a vigência delas, tá? Mas aqui, numa situação normal, foi publicada a lei B, ela é mais benéfica em relação a Lei A. Então, eu já vou utilizar essa daqui, Lei B. A época do julgamento eu tenho uma lei penal mais rígida do que a Lei B. Então eu continuo utilizando a Lei B. Ela é o quê? A Lei Penal Intermediária. Beleza? Show de bola! Então não é isso daqui. José, caso seja condenado, estará sujeito à pena de reclusão de 1 um a cinco anos? Não, não. 1 um a cinco anos aqui seria o quê? A outra lei. Que ele fala assim, haja vista o princípio da retroatividade da lei penal o que é mais benéfica. Galera, presta atenção. Olha o que ele está querendo dizer aqui. Deixa eu fazer aqui a linha do tempo. Outra, tá? Início e fim. Aí eu venho aqui, ó, trago uma lei. Volta a pena anterior do esterionato. 1 a 5 anos. Qual a pena dele aqui dentro? Aqui é uma pena mais grave que eles criaram. Tá aqui, ó, 3 a 9 anos. Pra vocês entenderem, quem ainda não entende dessa parte aqui, tá? 3 a 9. Galera... Ele pratica o fato aqui, sob a égide quê? da lei temporária. Beleza. Aí depois, ó, vem a reclusão aqui de 1 um a 5 anos. Tá bom? O julgamento, a denúncia, né, na verdade? A denúncia é feita nesse período aqui, da vigência da pena de 1 um a 5 anos. Essa lei aqui, ela vai retroagir. Ela é benéfica, tá? Ela vai entrar em vigor. Ela vai poder retroagir para alcançar esse fato aqui? Não. Por quê? A lei penal excepcional ou temporária, ela é o que? Ultrativa. Então, ela vai ser aplicada aqui. ó Na época do oferecimento da denúncia e do julgamento. Aí eu vou fazer uma pergunta de prova para os senhores. Tá bom? Uma pergunta aqui para ganhar o 10. A lei penal temporária e a lei penal excepcional aceitam aceitam serem o quê? Aceitam ser revogadas por uma nova lei penal benéfica. Pergunta de prova. Existe alguma possibilidade da lei penal temporária ou benéfica serem o quê? Revogadas por uma nova lei penal benéfica? Posso ou não posso? Existe alguma possibilidade dessas aqui, ó, serem revogadas por uma lei penal benéfica. E aí, senhores, quero saber quem sabe essa daí? Alzemira falou, a falou que não. Não, alguém falou se falou durante pode. Ah, o Sancleta aí na aula, olha ele, tá, rapaz, eu nem nem reconheci tua foto. Fala, meu amigo. Sancler já pegou isso aqui comigo, aí tá bisurado. Galera, seguinte. Olha só. Se for dentro do prazo, galera, de excepcionalidade, ou prazo ali, ó, determinado pelo legislador, elas poderão ser revogadas por outras mais benéficas. Tá bom, ó, Por exemplo aqui, ó. Vamos, vou pegar aqui, vou fazer a linha do tempo. Agregando conhecimento, hein, galera? Início e fim. Vamos supor que aqui eu tenho uma lei temporária, tá, galera? Lei temporária. Aí tá aqui, ó, a pernazinha ali, ó. Cadê vermelho? Pronto. Tá ali, ó, reclusão. De 3 a 9. Aí o legislador, não, essa pena aí tá muito alta. Tá pena, essa pena tá muito alta. Ó. Ele vem aqui dentro e fala: ó, agora a pena vai ser de reclusão de 1 a 5 anos. Pergunta: Essa lei aqui pode retroagir para alcançar os fatos praticados aqui? Pode. Tá bom? Fala aí, Dinan. Fala, meu padrinho. Tem ama de carioca mesmo. Beleza? Se for dentro do período da excepcionalidade ou do período determinado pelo legislador, pode, esquece, vem a OCP, vem, vem, vem que a gente vai destruir. Ah, papai! Então aqui, ó, dentro desse período, elas podem sim ser revogadas por outras mais benéficas, mas tem que ser dentro do período de vigência delas. Se for depois, esquece. Aí não pode. Tá? Vamos embora lá? Caso seja condenado, José estará sujeito à pena de reclusão de 3 a 9 anos, tendo em vista que na data dos fatos estava vigente uma típica lei penal temporária. Ah, papai, macetei isso daí, ó. Eco, em atenção ao princípio da legalidade, José não poderá ser condenado, pois a lei penal. Ih, mentira, pode sim, pô. Aqui eu tenho uma lei penal temporária. Show, vapo, vapo. Vambora. Hoje à noite vai ser vapo vapo. O Flamengo vai destruir o Vasco da Gama. Vambora lá, galera. Questão de número 2. Questão de número dois. Questão aí manjada. Mas não é uma questão fácil. Pô, Breno Breno desmotivou, né? Ah, questão já manjada. Sem curso preparatório presencial, o nego já tá, cara, logo um, um uma caneta. <laughs> pessoal aí no, em Brasília é mais calmo. pessoal aqui no Rio é tentado, galera. Não sei por quê. Vamos lá, vamos lá, vamos para a próxima questão aqui. Questão de número dois. conflito aparente de normas penais. Vamos lá, ele quer assinar o quê? Alternativa correta. Vem comigo. No conflito aparente duas ou mais... Li... Ah, galera, primeiro deixa eu explicar pra vocês o que é o conflito aparente de normas, tá bom? Eu tenho um fato, eu tenho ali um fato, e aparentemente eu posso aplicar ali a ele mais de uma norma penal. Aí tu fica, qual foi? Eu vou aplicar qual? A lei A, a lei B, a lei C. E aí, qual vai ser? Aí tu, pô, tu vai lembrar que esse conflito, ele não é real, ele é aparente. Você vai ter o que Ferramentas para solucionar esse conflito. Só que para que haja esse conflito, temos alguns requisitos. Primeiro, aqui, unidade de fato. Tá bom? Ó, Olha o Breno aí, ó. Desculpa aí, senhores. Não foi ideia. Militar não pede desculpa. Militar paga a flexão. Então, vai lá. <laughs> Quando acabar minha avisa. Tá bom? Ó. Aqui, ó. Quando há um só fato, eu aplico aparentemente dois ou mais tipos legais. Esse aqui é o conceito, tá? Aí os requisitos. Unidade de fato, galera. Eu tenho que ter um fato somente. Vamos procurar aqui questões. Cadê, ó? Pa, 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 pa. Olha a questão D. O conflito aparente que pode ser enquadrado no âmbito da interpretação da lei penal possui três requisitos, quais sejam: pluralidade de fatos. Esquece. Tá bom, ó? Esquece. Tá bom, ó? Não é pluralidade de fatos, é unidade de fatos. Ah, papai, macete. Agora, eu tenho pluralidade de leis penais e elas têm que ter vigência simultânea. Aí, se isso vier na tua redação, vai falar assim: pra que, que serve o conflito aparente de normas, meu policial? Tu vai falar pra ele: ó, oh, aprendi com o professor Ismael Souto, aquele bicho lá do RJ, R. Joe, tá bom? Que é o seguinte. O conflito aparente de normas, ele serve para garantir o que a coerência do sistema jurídico penal, a coerência, a harmonia e para evitar o que o bis in idem, tá bom? Ah, papai, olha aí, ó. olha a finalidade. Permissão concedida, Breno. Muito bom. <laughs> Bora lá, galera. Então aqui finalidade, assegurar a harmonia e coerência do sistema penal e evitar a possibilidade do bis in idem, tá bom? A mulher, por exemplo, chega ali e mata o filho, o próprio filho, sob a influência do estado corporal durante o parto logo após. Aí ela vai tomar infanticídio e homicídio ao mesmo tempo? Que coisa é essa? Não pode, galera, não pode. Então tá ali, ó: unidade de fato, pluralidade de leis penais e vigência simultânea delas. Deixa eu ver se aqui tem alguma questão que dá para fazer. Já. Ainda não, galera. Aí beleza. Você quer conflito, meu irmão. Você tem que fazer uma coisa na sua vida. Você tem que casar. Meu irmão, quando o homem tá cansado de ser feliz, ele casa. Ele casa. Brincadeira, essas piadas aí. Apesar que as não, não tem esses mimimizinhos, não, tá? Seguinte, galera, Você pega ali um homem e uma mulher. Cada um tem uma criação diferente do. Eles vão casar. Vai dar problema. A gente que é homem, quando vai ao banheiro. A gente não gosta de abaixar a tampa do vaso. Tá bom? Isso é normal. você é homem, o normal é você não abaixar a tampa do vaso. Aí a mulher quer que se abaixa, abaixa a tampa do vaso. Tá bom? Aí isso dá problema, dá conflito. Então você quer conflito? Então case, meu irmão. Case. Quer conflito, então case. Case para ver como é que é bom. Precisa de testemunha. Brincadeira, galera. Casamento é bênção de Deus, tá? Então tá aqui, ó. Cadê as fens aí, ó? Tá bom? Ó. Galera, quais são os princípios? São consunção, alternatividade, subsidiariedade e especialidade. Aí tu fica só lembrando, e case, case, fica rindo, <laughs> igual um bocó. E esquece de salvar isso daqui. Você tem que repetir, pô. Consumção, alternatividade, subsidiariedade, quase que não sai. <laughs> subsidiariedade, galera. E especialidade. Vamos que eu tô animado hoje. Eu tomei café, tô agitadão, galera. Então vamos lá. Vamos aqui olhar. Ó. Olha B. Ele traz os princípios aqui que vão solucionar o conflito. Especialidade, ok. Subsidiariedade. Hoje não tá saindo, não, velho. Ó, vou ler devagar. Subsidiariedade. Foi. Ah, papai. Consulção e alteridade. Aí não, meu padrinho. Alteridade não. Alteridade você vê lá na aula de princípios aplicáveis ao direito penal. Tá bom? Ah, rapaz. Então tem aqui, ó. É alternatividade Me dá um exemplo, Ismael De alternatividade O que? Um crime de ação múltipla Olha aqui, ó Artigo 33 da lei de drogas Importar, exportar Arremeter, preparar, produzir Ó, o guerreiro lá que perguntou Lá do... da maconha, hein da maconha. Cuidado Cuidado, pessoal da lei de drogas, hein Porque se cair no 33, chora Galera, aqui, ó, ele pode praticar Diversas condutas Tá bom? Que ele vai responder por um mesmo crime, tá bom? É um crime único. Isso aqui que seria o princípio da alternatividade. Pegar a visão aí, senhores. Show de bola? Então vem aqui comigo. Tá aqui, ó. Então, beleza. Vamos continuar. Já não é essa aqui, ó. Vamos ver. Conforme o princípio da especialidade, a lei especial prevalece sobre a lei geral, devendo essa análise ocorrer no plano abstrato, certo? Esse é o nosso gabarito. Vem aqui que eu vou te mostrar a especialidade. Olha aqui, ó. Por exemplo, galera: homicídio. Matar alguém. Aí, ó, o menino falou que errou na PMGO. Agora não é erra mais. Claro, não vai cair ela de novo. Ninguém vai errar mais. <laughs> Vamos lá brincadeira. Então tá aqui, ó. Eu entendi que você aprendeu o assunto: matar alguém. É homicídio. Agora, olha só: matar. Vou botar aqui: matar alguém. Matar, sob a influência do estado perperal, matar quem? O próprio filho. Durante o parto ou logo após. Aqui, galera, eu tenho o verbo matar. Isso aqui coincide, tá bom? Só que, olha aqui no infanticídio, eu tenho elementos que vão ter uma diferenciação. A pessoa tem que estar sob a influência do estado puerperal. Isso tem que ocorrer, essa morte, durante o parto ou logo após. E o sujeito passivo tem que ser especial. É próprio. Quem? O próprio filho. E quem é o sujeito ativo? A mãe. Tá bom? Aí o menino falou assim: essa não está manjada, não. Ele nem é doido de falar. Os colegas já falaram que é errado. Aí vai ele lá. Ela está manjada. Ele vai apanhar horrores no curso de formação. Ele vai apanhar horrores no curso de formação. Deixa ele. ele já vai dar uma toalhada nele lá. Galera, vem aqui, preste atenção. Esse crime aqui de infanticídio, aproveitando o ensejo, tá bom? Ó? Aproveitando o ensejo, ele é um crime próprio ou ele é um crime de mão própria? Quero saber de vocês. Só quem vai ser PMDF? Só quem vai ser PMDF? Eu quero saber de vocês aí. Vamos bora lá, galera. Daqui a pouco vem a Lorena. Orena chamar vocês pro TAF, meu irmão, não vai não, cara. A bicha é braba. Se na academia. Bora lá, galera. Crime próprio ou de mão própria? O um infante se Ah, mas isso não é uma questão, problema. Dei a missão, só cumpram. Vamos bora. Crime próprio ou de mão própria? Vamos bora lá. Quero saber. Vitor Ximenes, bi próprio. Eu tô falando da análise do sujeito ativo somente, tá? sujeito ativo próprio pró, pró, pró. ninguém vai falar de mão própria não outra pergunta vocês estão falando que é próprio não confirmei nada nem neguei admite coautoria esse crime ou somente participação ele admite coautoria ou somente participação? Ah, papai. Aqui é sim multidisciplinar. multiassuntos. Gente, não fica lembrando isso aí que eu não posso rir do Palazzo, não que o Palazzo é meu coordenador. Ele perdeu para Lorena de Salto, velho. Eu nem disputo. Eu vou ser o juiz. Vou dar uma de Aragonê. E aí, galera, admite coautoria ou somente participação? O Vitor falou que é participação. O Danilo falou, admite. Admite o quê, meu padrinho? É coautoria ou participação que ele admite? Ou os dois? Gabriel Nogueira falou participação. A maioria tá aí na participação. Eu vou mandar até um print pro Palazzo, já com o nome de vocês. Tá? E eu vou falar aqui para ele, eu vou marcar. Galera, seguinte, preste atenção aqui, cola no pai. Isso aqui, a maioria dos concurseiros colam as placas nesse crime aqui, tá? Galera, é um crime próprio quanto ao sujeito ativo. O menino lá tinha acertado, ele é bipróprio, né? Se você falar do sujeito passivo e ativo, tá bom? Ele é um crime próprio. Ele admite coautoria e participação. Ah, mas como assim, Ismael? Admite coautoria. Admite. Tá bom? As circunstâncias ali, ó, galera. Co... É co-participação, né? É co-participação não, tá? É coautoria e participação, tá? Então ele vai admitir, galera. Por conta o quê? Do artigo 30. O artigo 30 permite a coparticipação. participação Ah, papai! Entendi, Ismael, entendi. Não erro mais, não erro mais. Tem gente que errou isso daí na, na aula para PMGO, para PCGO, e tá errando agora, hein? Ah, papai, cuidado. Vamos lá, já pode pedir música. O crime progressivo e a progressão criminosa, tá bom? Podem ser apontados como hipótese de aplicação do princípio da subsidiariedade. Errado. Consunção. Princípio da consunção. Como assim, mel Vem aqui, eu vou botar aqui para vocês. Ó. Olha só, galera. O crime progressivo. Ó. O agente, para cometer ele, ele, necessariamente tem que violar o quê? Uma norma penal menos grave. Por exemplo, o agente quer matar o outro na facada. Vou matar de faca. Então ele vai causando lesões corporais até chegar ao homicídio. Tá bom? Esse aí é o crime progressivo. Então, ele necessariamente tem que violar uma norma penal menos grave. Agora, na progressão criminosa. Tá bom? Olha só. Ele quis ali dar umas porradas no cara. Lesão corporal. Vamos supor que o bandido assaltou, fez, matou alguém. Aí tem alguém que chegou e ficou falando: Pô, o bandido tal tá lá, lá da Ceilândia. E tal, matou. Roubou, não sei o que tal, tal. Aí o maluco ficou falando. Aí os bandidos, vamos dar um corretivo nesse cara aí. Esse maluco ele tá falando demais. Aí vamos dar umas porradas nele. Pá, pá, pá. Lesão corporal. Pá, quer saber de uma coisa? Esse maluco é x 9 Vão matar esse camarada aqui. Porque senão ele vai, ó, dedurar a gente. Vai dedurar a gente. Aí eles vão lá e mudam. O dolo deles é era de causar lesão corporal. E do nada. O quê? Eles vão responder por homicídio. Eles resolvem matar o cara. Tá bom? Aqui ó, nos dois cara, tá bom. Ele só vai responder o quê? pelo crime mais grave, beleza. Em decorrência do princípio da consunção, crime progressivo e progressão criminosa. Isso aí dá para botar em simulado. É que penal não tá comigo, tá com o Douglas. Mas ó, então fechamos aqui. Questão 2, tá. Quero ver falar agora. Facinha, facinha. Ah, ninguém fala que ela é facinha, muita gente errou essa questão aí. Tá. Outra coisa. Quem fez o terceiro simulado? O terceiro simulado aí da PMDF. Já dá um rope aí no chat. Eu quero que vocês vão me respondendo aí. Tá bom? Ó. Cadê? Quero ver quem fez o terceiro simulado. Misericórdia, deu. Vamos lá. Quem fez a terceira aí? O terceiro simulado. Eu quero saber, hein, galera. Pronto, vamos lá. Questão de número 3. Pessoal, quem errou a questão que falava dos princípios que regiam a ação penal? Se vocês repararem, eu coloquei uma questão de acordo com o autor. Pedido ali pela banca, a bibliografia, tá? E tem um dos princípios ali da ação penal que ele tem uma visão diferente dos outros doutrinadores, tá? Cuidado aí. E outra coisa, tirando dúvida de aluno, eu vi aluno fazendo perguntas sobre NUT, tá? Dentro, é, fez alguma, alguma pergunta lá sobre NUT. Gente, o NUT não é adotado. Não é adotado no teu concurso, é o Renato Brasileiro. Então, fiquem atentos à bibliografia. Penal é o maçom, tá bom? Direito processual penal é o que Renato Brasileiro e Leis Penais também é o manual dele. Então, fiquem ligados nisso daí, tá? Beleza? Vamos lá. Vamos fazer essa questão aqui. Vem comigo. Vamos lá. Questão de número 3. A interpretação analógica, tá bom? Método de comatação do ordenamento jurídico, caso seja desfavorável ao réu, não pode ser admitida no direito penal. Em atenção ao princípio da reserva legal. Errado, galera. A interpretação analógica pode, sim. Tá bom? Ser benéfica ou maléfica. O que não pode é a analogia em Malan Partem. Tá lá. A nova lei penal que implique tratamento mais rigoroso à conduta. Já classificada como infração penal é denominada Lex Mitior. Opa! Não, galera. Seria Lex Gravior. Lex Mitior, galera, significa o que Lei benéfica. A interpretação extensiva é admitida, tá, Vitor? Não adianta apagar, não, que eu consigo ler. Você apaga do chat eu leio, Vitor Ximenes. Meu irmão, colocou já era. Aqui é turma de polícia. Aqui a gente é tudo macho. Ó, deixa aí. Errou já era. Então, aqui, é uma lei o quê? Benéfica, Alex Mitchell. Segundo o princípio da representação, ficam sujeitos à lei brasileira, embora cometidos... No estrangeiro, os crimes praticados contra a administração pública por quem está a seu serviço. Galera, aqui é o princípio da representação? Tá bom? Vem aqui comigo. Rapaz, o meu slide ficou todo desconfigurado. O que aconteceu aqui com ele? Ô oh, misericórdia, deixa eu voltar aqui, deixa eu ver se eu consigo ajustar. Deixa eu tentar aqui, ó. Não adiantou muito, não. Rapidinho, galera. Ah! Agora sim. Beleza. Aqui, galera. Ele tá pedindo o é Contra a administração pública? Isso. Por quem está a seu serviço. Então, vem aqui comigo. Funcionário público aqui, ó contra a administração pública por quem está a seu serviço, tá bom? Ó, princípio da proteção ou que defesa real? Show de bola, vamos lá. Então, ó, princípio da proteção ou defesa real? Então vem aqui comigo. Não é representação. É proteção ou defesa real? Raíza, tentando ser bem... Cadê? Deixa eu vir aqui. Tentando ser bem simples, assim, bem simplório para você, autoria é quando a pessoa que vai ajudar o autor comete o que? O núcleo do tipo penal, quando ela comete o verbo. Quando a pessoa chega ali e mata, tá bom? Por exemplo, lá, matar, a pessoa vai lá e mata. Na participação, ela vai o que? Auxiliar. Ela vai cometer um auxílio moral, material... Sem cometer o verbo do tipo Sem matar diretamente Ela pode emprestar um objeto Alguma coisa assim do tipo Beleza? Tentando resumir Configura Tá bom, ó Configura, bins e idem O reconhecimento das qualificadoras de motivo torpe E de feminicídio No crime de homicídio praticado contra a mulher Em situação de violência doméstica familiar Não, não, não Isso daí já é uma jurisprudência manjada, tá? Cadê, ó? Deixa eu pegar aqui, galera. As qualificadoras do feminicídio e do motivo torpe não são incompatíveis, pois a primeira tem natureza objetiva. Ó, o STJ, tá, galera? Feminicídio tem natureza objetiva. Tá bom? E a segunda, natureza subjetiva. Não havendo por isso, óbvio se é a imputação delas simultaneamente. Beleza? Show de bola. Vamos lá, vamos voltar aqui. Então vem aqui. Não há flagrante quando a entrega de valores ocorre em momento posterior à exigência, pois o crime de concussão é formal e o recebimento se consubstancia em mero exaurimento. certo, galera? No crime o quê? de concussão, a pessoa exige uma vantagem devida. Quando que ocorre, quando que o crime se consuma no momento da exigência? Tá, no momento da exigência é o momento consumativo do crime tá olha aqui eu não coloquei a jurisprudência não perdão mas a jurisprudência é nesse sentido no momento que a pessoa exige é o momento da consumação por exemplo um agente público ali exigiu hoje dia 13 tá bom exigiu hoje o cara falando mas eu vou te pagar amanhã eu vou te entregar amanhã esse, essa vantagem de vida dele beleza aí a polícia ali, vai lá meu irmão Tenta realizar, fica sabendo, o camarada vai lá e avisa, fala, ó, oh, o maluco me exigiu. Vou entregar para ele a vantagem devida à polícia. Beleza, vamos lá, vamos dar um flagrante e tal. Chega lá no outro dia, quando o cara recebe, a polícia esteja preso em flagrante. Tá bom? Aí não é flagrante, galera. Porque o flagrante é no momento da exigência, tá bom? O gabarito desta aqui é eco, tá bom? Show de bola. Vamos lá, vamos continuando aqui. Próxima questão. Questão de número 4 agora. Cadê? Vem aqui. Imagine que Caio, com ânimos, né, Cândido, tá. Essa aqui é da PPDF. É o dolo de matar. Ministro, que dose letal de veneno na comida de Ana. No entanto, antes que a substância produza o efeito almejado, Ana é atingida por um raio, morrendo eletrocutada. Nessa situação... Em decorrência da quebra de relação de causalidade, Caio deverá responder por tentativa de homicídio? E aí, galera? Certo ou errado? Olha só. Vamos pegar aqui e fazer os personagens. meu. eu duvido alguém no grande desenhar melhor do que eu. Vem comigo aqui, pessoal. Vem comigo. Então tem aqui Caio. Queria fazer uma reta é difícil, né? Caio ele quer matar a senhora Ana. O no nome da minha mãe, misericórdia. Ana. Ah, ela tá viva, gente. Ela tá viva. Viva, vivinha. Ele vai lá, pega um copo. E vai administrar veneno pra ela. Veneno. Tá bom? Beleza. Daqui a pouco. Daqui a pouco... Ele quer matar. Daqui a pouco vem um raio, meu irmão. Essa mulher tinha que morrer mesmo. Era o dia dela. Isso aqui é meu raio, tá? Top demais. Melhor do que o da Rotan. Vem um raio, tá bom? E vai causar o quê? A morte. Só que isso aqui veio depois dessa conduta, a conduta do agente foi o quê? Ministrar o veneno. Tá bom? Aí veio a morte. Galera, a morte veio em decorrência do raio. Então esse raio quebrou o que? O nexo causal da conduta do agente com o resultado morte. Só que esse raio, ele foi o quê? Superveniente. Beleza, vamos olhar. No momento em que o agente ministrou a dose de veneno, Ana poderia ter sido morta por ele? Poderia, tá bom? Ele quis matar, mas ele foi atrapalhado pelo raio. Nesse caso aqui, ele responde por tentativa de homicídio. tentativa de homicídio. Tá bom? Aqui, ó, eu tenho uma com causa superveniente, absolutamente independente. Ó. e o nexo causal, ó, <laughs> o raio coautor. Que isso, rapaz? Não tem assim de coautor, não, jovem. O raio é coautor. Tu... Meu irmão, essa daí. Eu vou tirar a print, vai entrar pra. Pérolas do gran Pérolas do gran Não, essa daí, meu padrinho. Essa daí tu zoou, tu zoou, né? Tu não falou sério, não. Tu falou zoando. Mano, o maluco mandou. Ohio, qual é o raio é coautor do homicídio. Escreve aí, Douglas. Escreve tudo aí, porque tu deixou aí falhado. Ficou maneiro, ficou maneiro. Hahaha. <laughs> embora, galera. Então, aqui eu tenho uma com causa superveniente absolutamente independente. Por que, que é superveniente? É porque veio depois, tá bom? E por que é absolutamente independente? Porque produziu por si só o resultado, tá bom? Beleza. Galera, tira print dessa parada aí. ó, Essa é foi maneira, tá, galera? Então, aqui nós temos aqui, ó, o agente respondendo por tentativa de homicídio, tá bom? Tentativa de homicídio. Vamos -se embora aqui. Vamos para a próxima questão, tá? Uma próxima questão é uma desse, la... desse tópico aí também. Tá aqui, ó. Com a intenção de matar... Galera, essa daqui vai para a mesma coisa, tá? Eu vou dar aqui, ó. O gabarito da 5 é C. Tá bom? Essa daqui é C. Mas eu quero pegar uma questão aqui que eu tinha colocado para vocês. que não vai dar tempo. Eu vou entrar lá na, aula da... na hora da aula da Lorena. Eu não quero ficar preso. Vem para essa questão aqui, que é a 7, tá, ó. Inclusive, caiu isso aqui na redação. Sobre as causas de exclusão da ilicitude, assinale a alternativa correta. Em relação ao estado de necessidade, o Código Penal adotou a teoria diferenciadora. E aí, galera? O Código Penal adotou a teoria diferenciadora? Ele adotou a teoria unitária. Na diferenciadora, galera. Isso aqui é lá no direito penal militar, lá com Leandro Antunes, tá bom? Aqui, ó, para teoria unitária para haver o, o estado de necessidade, eu tenho de um lado bem sacrificado, vou botar aqui ó, bem protegido de um lado e de outro lado bem sacrificado. tá bom ó. então aqui o bem protegido tem que ter valor superior o bem sacrificado valor inferior ou ele pode ter valor igual. Tá bom? Isso aqui para teoria unitária. Beleza, galera? Aqui, ó, funciona como causa de exclusão da ilicitude, tá bom? Causa de exclusão da ilicitude. Então vem aqui um causa de exclusão da ilicitude. Beleza? Agora, galera, na teoria diferenciadora, eu tenho uma terceira hipótese. Aqui eu vou botar bem protegido e bem sacrificado. Além daquelas hipóteses ali de baixo, Tá bom? Ele aceita essa aqui. Ó. O bem protegido ter o que Um valor inferior. E o bem sacrificado ter um valor superior. Por exemplo, alguém que sacrifica uma criança em detrimento de um animal. Porra, na prática na prática a pessoa responde tá no direito penal comum tá bom olha aqui ó embora seja razoável exigir o sacrifício do direito quando ameaçado a pena poderá ser reduzida de um dos terços tá bom no código penal comum se acontece isso daqui ó ele responde tá bom só que ó com redução de pena agora para a teoria diferenciadora que foi adotada no direito penal militar isso aqui, ó, seria uma causa de exclusão da culpabilidade. Seria o que inexigibilidade de conduta diversa, tá? Vou deixar aqui. Só a exclusão da culpabilidade. Porque tem tempo que eu não pego direito penal militar. Tá bom? Cuidado. Essa aqui não foi adotada. O Josué falou sobre justificante, galera. Lembrando que justificantes são as excludentes de ilicitude, tá bom? As excludentes de culpabilidade são as girementes, exculpantes, tá bom? Cuidado com a nomenclatura. Então, vem aqui. Beleza. Vamos lá. B. No estado de necessidade exculpante... O bem sacrificado é de valor igual ou inferior ao preservado? Errado. Tá bom? O bem sacrificado no estado de necessidade esculpante é sempre de valor o quê? Superior. A acabou de ver isso aqui agora. Não é igual ou inferior. Tá bom? Se o estado de necessidade é incompatível com aberratio ictus errado. Vamos supor que um cachorro, galera, aberratio ictus, tá bom, ó. é o erro na execução. Já tô acabando. Tá bom? Não, não tem teoria da insignificância aqui não, Lucas. De maneira alguma. Tá? Ah. Vem aqui. A, a insignificância ela vai incidir lá no fato típico, lá na tipicidade material. a gente chegar na ilicitude, a gente tem que passar pelo fato típico. Tá bom? Show de bola? Vamos lá. Vamos avançando aqui. Então aqui, galera. Ele perguntou o que? Erro na execução. Ó, aberraço Ictus. Olha só. Vamos supor aqui que vem um animal, um pitbull. Pitbull. Ele vem o que? Te atacar. Ele vem atacar você. Tá bom? Aí o que que você faz? Você atira em direção a ele. Você atira em direção a ele, mas você erra. Você acerta uma outra pessoa, você acerta ali uma criança, tá bom? Olha o que que acontece. Quando por acidente, tá bom? Ou erro no uso dos meios de execução, o agente, ao invés de atingir a pessoa que pretendia ofender, atinge pessoa adversa, Responde o quê? como se tivesse praticado o crime contra aquela. Isso aqui se aplica, tá bom? Isso aqui se aplica ao estado de necessidade. Você tentou atacar um animal, o pitbull que se soltou e foi pra cima de você, você capou e acertou uma criança. Você responde como se tivesse acertado o pitbull, tá bom? Sério, irmão, sério. Isso aqui também é na legítima defesa. Tá lá o policial trocando tiro com o ganso. Vá, vá, vá. Tá lá você, irmão, é trocação. Irmão, o maluco mandou e você? você vai mandar nele de volta. Tum, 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 tum. Aí tu acertou alguém que não tinha nada a ver com a parada. Porque aqui no Rio de Janeiro, a população fica ali olhando. Tá rolando tiroteio, a galera, ao invés de abaixar, não, fica ali, ó. Tá me vendo aqui? Qual é? Então tu acertou ali um, um PI, o paisano. Você responde como se tivesse acertado o ganso. A culpa de você ter acertado a pessoa é o vagabundo, é o bandido. Tá bom? Se não fosse o bandido, não tinha tiroteio. Beleza? Aí entrega a arma. Tem estatuto do desarmamento, eu entrego a arma. Ele não faz isso, então, meu irmão, vai na dor. Aí você acertou alguém ali, por erro no uso do meio de execução, você responde como se tivesse acertado o vagabundo, beleza? Então, vamos lá. Eu vou te ajudar, tá, Clara? Então, aqui, galera, não é incompatível. Admite-se a legítima defesa real, tá bom? Contra a legítima defesa putativa? Sim, galera, olha só. Legítima defesa putativa. Uma pessoa, por exemplo, ela foi ameaçada por alguém. A pessoa fala, vou te matar. Quando eu te ver, eu vou te matar. Eu sei que o certo é quando eu te vi, futuro do subjuntivo. Mas eu quero falar nível pobretico. Então tá lá. Quando eu te ver, eu vou te pegar. E esse maluco que ameaçou, o cara mata mesmo. Quando ele fala que vai matar, ele mata. Aí o ameaçado foi lá, comprou uma arma de fogo e tal, tudo legalmente certinho e tal, tá até com porte. Beleza. Ele tá andando ali. Num belo dia, ele se depara com o cara que o ameaçou. Ele se depara ali num beco, uma rua escura e tal. O que que acontece? Quando ele vê o cara de longe que fez a ameaça, o cara vai lá, ó, bota a mão dentro de um casaco, tá frio, tá bom? Quando ele vê o cara botando a mão no casaco, o que, que ele pensa? Vou tomar tiro, vou tomar tiro, tá bom? Injusta agressão iminente. Aí, esse que era o ameaçado começa a atirar, tá bom? Aí o cara que tinha feito a ameaça atira de volta. Aí ele vai lá e o que? Mata o cidadão, tá bom? Só que galera, quando ele botou a mão no casaco, ele não ia sacar arma de fogo para poder matar o camarada. Ele ia entregar uma cartinha com um pedido de desculpa. Falando que se regenerou. Que ele agora é um novo homem. Que agora ele é universal, beleza? Então essa legítima defesa aqui era um erro, tá bom? Ela era imaginária. Essa legítima defesa aqui, putativa, é uma injusta agressão. Já que ele está cometendo uma injusta agressão, esse camarada aqui, ó, tem a legítima defesa real. Então, ó, tá certinho. Gabarito Delta. Tá? No contexto da legítima defesa, a agressão injusta deve ser atual ou futura. Errado. Atual ou iminente, tá? Beleza? A Clara pediu para ajudar aqui com uma coisa, galera. Ó. Só para a gente fechar aqui. As excludentes de ilicitude e de culpabilidade possuem sinônimos. Tá? As de ilicitude, galera, são chamadas de justificantes. As de culpabilidade são chamadas de exculpantes. Aqui do rio que é exculpante. Exculpantes ex ou dirimentes. Tá bom? Tá lá. As excludentes de ilicitude são chamadas de justificantes e as de culpabilidade, tá bom? São chamadas de exculpantes ou dirimentes. Beleza, senhores? Então fechamos aqui a nossa aula, tá bom? Foi um prazer estar com vocês, galera. Na sequência, eu não sei se é pelo mesmo link, tá? Vai ter a aula de processo penal com a Lorena. Quem ainda não está comigo, segue aí minhas redes sociais, é o arroba prof. Ismael Souto, tá bom? Você pode aparecer lá no meu Instagram, tá aí também meu canal do YouTube e meu grupo do Telegram. Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus, uma ótima noite. Vamos vencer, galera. Até mais! Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para a gente dar continuidade ao evento. Então, o professor Israel estava aí com vocês antes, e aí agora nós vamos continuar, tá? Então, o professor Ismael Souto deu a parte de penal e eu vou dar com vocês a parte de processo penal, tá bom? Então vocês viram aí várias dicas importantes, da parte principalmente geral, que confunde bastante vocês na prova. Aqui eu vou trabalhar um tema que também é muito comum cair para a polícia, que é muito importante. Que é a parte de prisão, né? Então, nós vamos ver ali no edital o número 6 e o número 7, que se refere à prisão, medidas cautelares e liberdade provisória. Eu vou acompanhar vocês aqui pelo chat, tá bom, pessoal? Eu tô sem a TV aqui no estúdio, mas no meu celular. Eu vou acompanhar vocês, vocês podem colocar qualquer dúvida, podem ir conversando, que a gente vai conversando ao vivo, tá bom? Então, boa noite para todo mundo que tá me acompanhando. Boa noite, Clara, boa noite, Wellington, Jaqueline, Milena. O slide, pessoal, já tá com vocês aí. Eu coloquei quatro questões para a gente trabalhar com calma nesses 50 minutos, pra gente não precisar correr, para eu trabalhar aqui com vocês em detalhes, principalmente a prisão preventiva pra gente poder abrir. Eu já peço para vocês abrirem, seja no seu computador, seja aí do seu lado, o Vadmecom na parte de prisão, lá no título nono. A gente vai falar principalmente ali a partir do 310, 311, porque nós vamos falar um pouquinho sobre a audiência de custódia, depois nós vamos para a parte de prisão preventiva e prisão domiciliar, tudo dentro do nosso edital, tá bom, gente? Então, um abraço aí pro professor Ismael. Boa noite para todo mundo novamente. Boa noite é, pessoal. Olha só, nós vamos, tá? Nós vamos aqui conversar então sobre processo penal. Se você tiver dúvidas, na medida que a gente for trabalhando, vocês podem colocar as dúvidas correlatas ao tema que eu vou tirando, eu vou verificando aqui o chat e a gente vai conversando, tá bom? Caso você não me conheça, meu nome é Lorena Campos, eu sou juiz aqui no Tribunal de Justiça do DF. Eu trabalho com essa parte de prisão, trabalho na parte criminal aqui no núcleo de audiência de custódia, que tem aqui no TJDFT. Então, muito provavelmente, quando você trabalhar como policial e realizar as prisões em flagrante, depois de passar pela Polícia Judiciária, vai para o setor que eu trabalho. Então, o tema de prisão é exatamente ali uma especialidade, é o que a gente mais vai conversar. Com certeza vai estar na tua prova. Na aula de ontem, na, na maratona, eu até trabalhei alguns assuntos diferentes com vocês. Eu falei: vai que o examinador quer cobrar procedimento, vai que o examinador quer cobrar acordo de não persecução penal, que são temas que não são muito afetos à atividade da Polícia Militar, mas que as bancas têm cobrado em carreiras policiais, meio que para surpreender os candidatos, tá bom? Mas nós vamos trabalhar hoje um tema comum que eu sei que vocês estudam bastante. Que eu sei que vocês revisam bastante, porque é um tema muito importante para a área policial, para a área também de carreira da Polícia Militar. Tá bom, gente? Então vamos lá. Vamos aqui para o nosso edital. Olha só. Nós temos aqui o ponto de número 6, medidas cautelares de natureza pessoal, aspectos gerais, prisões e medidas cautelares diversas da prisão. E temos a parte de liberdade provisória. Então, nós vamos conversar sobre medidas cautelares e nós vamos conversar sobre liberdade provisória, tá bom? Essa primeira questão é apenas para a gente aquecer, para a gente já ver alguns entendimentos jurisprudenciais que podem aí cair na prova de vocês. Depois a gente vai trabalhar três questões, um pouco de um nível um pouco maior, um pouco de um nível mais complicado para a gente conversar. Então, vem aqui comigo, tá? Giovanni foi preso em flagrante pela prática do crime de homicídio qualificado, sendo lavrado o auto de prisão respectivo em 18 de 12 de 2020, considerando que até o dia 22 de dezembro de 2020, o preso, sem qualquer motivação idônea, ainda não havia sido apresentado ao juiz para a realização de audiência de custódia à prisão. Letra A será mantida, pois a realização da audiência de custódia é facultativa. Letra B tornou-se ilegal, devendo ser relaxada pelo delegado de polícia. Letra C será mantida, pois a audiência de custódia será dispensável quando tratar-se de crime hediondo ou inafiançável. Letra D tornou-se ilegal, devendo ser relaxada pela autoridade judiciária competente. E letra E será mantida. Pois a legislação vigente não prevê a realização de audiência de custódia. Então a Diane colocou letra D, o Raul também já colocou a letra D de dado. Nós vamos trabalhar aqui, gente, algumas características. Por quê, né? Quando a gente trabalha a parte de prisão para vocês, a gente tem a prisão em flagrante. Óbvio que vocês estão acostumados a estudar as espécies de flagrante delito do 302. A formalização do auto de prisão em flagrante lá pela polícia judiciária, pelo delegado de polícia. Mas nós vamos trabalhar aqui caso a nossa banca queira surpreender cobrando entendimento jurisprudencial. Eu sei que a maior parte das questões são o quê? Mais letra de lei. Mas nós vamos ver alguns entendimentos jurisprudenciais importantes, tá? Porque se ela quiser cobrar, a gente já está preparado. Aqui, onde nós estamos, quando fala em prisão em flagrante, vocês vão abrir qual dispositivo aí no, no, no código de vocês, ó. Artigo 310 do Código de Processo Penal. Nós temos a audiência de custódia para prisões em flagrante, correto? E aí, no próprio 310 que eu peço que vocês me acompanhem no VADMECO, tá bom? Eu não coloquei necessariamente todos os dispositivos aqui no material para gente ter uma conversa mesmo. Lá no 310, ele vai falar então o que, que vai acontecer. Vamos supor que você está como um policial militar atuando aqui no centro de Brasília, prendeu alguém em flagrante em uma daquelas hipóteses de flagrante delito. Você é o condutor do flagrante. Você vai pegar aquela pessoa, então vai conduzir, deteve a pessoa, vai conduzir para a delegacia. Chegando na delegacia, você vai entregar o preso, você vai ser ouvido como condutor do flagrante, vai receber um recibo de entrega daquele preso. Então, todas aquelas formalidades do 304 do Código de Processo Penal serão feitas pelo delegado de polícia. O delegado ele vai ter até 24 horas para ele finalizar aquelas formalidades. Ouvir o condutor, ouvir a vítima, a testemunha, fazer o interrogatório do preso, que tem o direito ao silêncio, mas vai fazer o interrogatório dele. E, na forma do 306 do Código de Processo Penal, o delegado vai enviar esse auto de prisão em flagrante lá para o juiz que vai promover a audiência de custódia. Só que hoje em dia não vai apenas o papel, o preso vai junto, aí vai o preso, vai lá o auto de prisão em flagrante, na verdade eletrônico, aqui no DF, e lá vai ser promovida a audiência de custódia pela autoridade judicial. No 310, nós também temos um prazo para a realização da audiência de custódia. Então, também tem esse prazo de até 24 horas. Tem uma resolução do CNJ que fala isso. Julgados do STF, quando ele analisou o estado de coisas inconstitucional do sistema prisional lá na DPF 347. Outros julgados, o STF sempre frisando o prazo de até 24 horas. Então, o que, que aconteceu aqui na situação do Giovanni? Perceba que. O auto de prisão foi lavrado em 18 de dezembro de 2020 e, até o dia 22 de dezembro de 2020, ele não havia sido apresentado para a realização da audiência de custódia. Então, nós temos lá no 302 as espécies de flagrante, lá no 304, as formalidades a serem feitas no auto de prisão em flagrante. E no 306, nós temos aquelas comunicações e envio do auto de prisão em flagrante para o juiz fazer o quê? Artigo 310, promover a audiência de custódia. Vai promover também até 24 horas. Passou esse prazo, veja que passou quatro dias, sem qualquer motivação idônea. Porque se tiver motivação idônea, aí tudo bem. Qual o exemplo que nós tivemos? Pessoal, no período da pandemia, a gente completou três anos agora da Declaração Mundial da Pandemia da Covid, né? Lá no início, em março de 2020, quando declarou a pandemia, nós tínhamos uma motivação idônea para não fazer a audiência de custódia. O próprio 310 nos parágrafos, quando você olha o parágrafo 2 o parágrafo 3 o parágrafo 4 ele fala que se tiver uma motivação idônea, pode estender esse prazo. Só que não é a situação do Giovanni, porque nós não tínhamos uma motivação idônea. Se a audiência de custódia não foi feita no prazo, sendo que não tinha nenhuma justificativa para que ela fosse feita posteriormente, o que que essa prisão em flagrante se tornou? O que que essa prisão em flagrante é? é ilegal. Ilegal. Lembra que a gente fala de ilegalidades? É? Quando eu tenho ilegalidades, inclusive nesse excesso do prazo de apresentação. Então ela se tornou ilegal. O que, que eu faço diante de uma ilegalidade? Eu tenho o relaxamento da prisão, não é isso? Então, lembra que quando eu vou analisar lá a prisão e falo de concessão de liberdade provisória, é porque a prisão é legal. Tinha espécie de flagrante, foram feitas as formalidades, foi apresentado dentro do prazo, só que não era o caso de converter em preventiva. Vamos supor que não tinha os requisitos da preventiva. A prisão preventiva não era necessária. Então eu concedo a liberdade provisória com ou sem aquelas medidas cautelares diversas da prisão. Só que aí é num contexto de legalidade. O flagrante é legal. Eu passo para uma análise posterior e decido se mantenho agora a título de prisão preventiva ou se concedo a liberdade provisória. Quando ela é ilegal, é o caso de relaxamento, que é a hipótese daqui, entendeu? Ultrapassou muito o prazo, não tinha motivação, a audiência de custódia tinha que ter sido feita, ela é obrigatória, ao contrário do que diz a questão. Então ela se tornou ilegal. A prisão em flagrante é ilegal. Então vamos buscar as alternativas. Olha aqui na tela. A letra A está errada, pois a audiência de custódia é obrigatória. A letra B está errada, porque ela vai ser relaxada não é pelo delegado de polícia, mas sim pelo juiz. Porque quem analisa na audiência de custódia ou quem analisa o auto de prisão em flagrante é a autoridade judicial, o juiz. A letra C está errada porque diz que a audiência de custódia é dispensável quando tratar-se de crime hediondo ou inafiançável. Olha só, a audiência de custódia é obrigatória em qualquer tipo de crime, não há ressalva. Pode ser um crime de hediondo ou não, pode ser equiparado a hediondo, pode ser ali um mandado judicial, ela também é obrigatória, uma prisão em flagrante, daqui a pouquinho a gente vai revisar essa jurisprudência. Então ela é obrigatória, seja qualquer, qualquer crime, né? Não tem essa ressalva de tratamento e sim uma equiparação entre as infrações penais. Letra D é a correta, olha só, tornou-se ilegal, quem vai analisar é a autoridade judiciária e a gente viu que ela deve ser relaxada. E a letra E está errada, porque diz que a legislação não prevê a realização da audiência de custódia. A gente vai ver agora em uma tabela todo o arcabouço jurídico aqui importante nesse tema, só dialogando um pouquinho com o Código de Processo Penal. E a gente tem previsão, sim. Claro que antes de 2019, da sanção do pacote anticrime, a lei 13.964, a gente não tinha uma previsão no Código de Processo Penal. Mas a gente já retirava a constitucionalidade e já retirava a audiência de custódia de um controle de convencionalidade. Porque essa apresentação ela é obrigatória e é prevista na Convenção Americana de Direitos Humanos, né, e no Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos. Mas, de qualquer forma, essa letra E estaria errada, porque agora a gente já tem previsão ali dentro do Código de Processo Penal. Beleza, gente? Vamos aqui, ó. Vamos aqui para as nossas dúvidas. O, jo, o Josué, ela falou assim: posso converter em prisão preventiva? Olha só, Josué, na audiência de custódia, o que, que vai acontecer então? Ela foi ilegal, correta? A prisão do Giovanni foi ilegal, não foi? Então o que, que eu vou fazer eu, como juiz, analisando? Eu vou relaxar o flagrante. E aí eu vou dar a minha justificativa. Eu vou falar, olha, não tem motivação, né? Ela foi apresentada depois, tananã. Tá, né, né? E aí vão pegar e vão relaxar essa prisão por não ter promovido a audiência de custódia. Pode decretar a prisão preventiva depois? pode se tiver provocação, mas não vai ser mais conversão do flagrante em preventiva. Porque perceba que o flagrante ele caiu, porque ele foi relaxado, entendeu? Então a gente não vai falar em conversão. Relaxou a prisão em flagrante, a prisão preventiva pode ser decretada? Pode. Só que não pode de ofício pelo juiz, lembra? Então tem que ter um requerimento do Ministério Público, tem que vir uma representação da autoridade policial, e aí o juiz vai analisar aquele pedido para ver se decreta a prisão. Então nada impede o fato dela ter sido relaxada, que depois decrete a prisão. Mas não é tecnicamente conversão, porque o flagrante já caiu, beleza? Outra pergunta aqui. A audiência de custódia é obrigatória também em se tratando de crimes continuados? Qualquer crime, Lucas. Qualquer crime que ele tenha sido preso em flagrante, então feito aquele procedimento que a gente viu, foi detido numa situação flagrancial, levado para a delegacia, fez o auto de prisão em flagrante, mandou para o juiz o auto de prisão em flagrante, vai mandar o preso também, porque vai ter que fazer a audiência de custódia. Outra situação são em mandados a pessoa. Teve a sua prisão preventiva decretada, teve a sua prisão temporária decretada e foi cumprido o mandado. Ela vai ser apresentada para o juiz da audiência de custódia antes de ir para o sistema prisional, aguardando lá a prisão preventiva, entendeu? Também para início de cumprimento de pena. Lembrando que esta finalidade da audiência de custódia também se dá nas situações de cumprimento de mandado por conta de abusos que podem acontecer, tá? Não estou aqui falando mal da polícia, não é isso. É só uma questão nós assumimos o compromisso de prevenir e reprimir atos de tortura, maus-tratos e outros. A gente tem inclusive, nós somos signatários de tratados e convenções internacionais. Então nós precisamos analisar isso, né, quando alguém vai preso. Então, mesmo que seja o cumprimento de mandado, pode ter uma violação de domicílio no cumprimento de mandado. Então, descumpriu a regra constitucional, né? Pode ter algum tipo de agressão, violência por alguém. A gente precisa tomar alguma providência. Então, tudo isso é verificado na audiência de custódia, tá? Vamos ver aqui alguns julgados só para gente terminar esse tema e ir para a próxima questão para a gente trabalhar a prisão preventiva, tá? Olha só. Vamos aqui, ó. A audiência de custódia, a gente consegue resumir o que tem de importante para a sua prova aqui nesse quadro. A gente tira o fundamento internacional da audiência de custódia, da Convenção Americana de Direitos Humanos e do Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, que nós somos signatários e incorporamos essas legislações, né? Incorporamos essas legislações internacionais de direitos humanos lá em 1992, tá bom? Dentro do Código de Processo Penal, a audiência de custódia estará no artigo 3B, no artigo é, 3B, parágrafo 1, no artigo 287 e no artigo 310. Quando você lê o 3B, parágrafo 1, ele vai dizer que as audiências são vedadas por videoconferência. Elas só foram possíveis por videoconferência na época da pandemia tá? por conta da transmissibilidade do vírus. Mas de regra, ela deve ser feita de forma presencial. O 387 nós temos a audiência de custódia para mandados judiciais e no 310 nós temos a audiência de custódia para prisões em flagrante. Na reclamação 29303, que o STF inclusive na semana passada julgou o mérito dessa reclamação, então esse julgado já terminou, essa votação já acabou, ele então Impôs e determinou que as audiências de custódia fossem feitas realmente em todas as modalidades prisionais, seja prisão em flagrante, seja prisão temporária, seja prisão preventiva, seja prisão para início de cumprimento de pena definitiva. Temos que a audiência de custódia é um direito público subjetivo, então ela é obrigatória e o último julgado importante. A decisão que na audiência de custódia determina o relaxamento da prisão sobre o argumento de conduta atípica não faz coisa julgada material. Só explicando esse julgado rapidinho, porque, como saiu em informativo, algumas bancas têm cobrado. O que, que quer dizer aqui? Vamos supor que na audiência de custódia eu tenha entendido que era um insignificante aquela conduta era ali um furto de alguns objetos que eu entendi insignificante, na audiência de custódia eu relaxei a prisão pela atipicidade, tendo em vista o princípio da insignificância. E aí depois, quando o procedimento continuou, porque não necessariamente é o mesmo juiz da vara que vai fazer a audiência de custódia, depois quando, o procediu, quando foi enviado esses autos lá para o juiz da vara, o Ministério Público entendeu que não era atipicidade e o Ministério Público ofereceu denúncia nesse caso. Discordando da posição lá feita na audiência de custódia. Então, o que, que o STF falou? Essa decisão proferida na audiência de custódia não faz coisa julgada material. Entendendo aqui o Ministério Público da Vara de forma diferente, ele pode sim denunciar. Essa decisão da audiência de custódia não vincula essa decisão que poderá ocorrer, né, esse entendimento que poderá ocorrer na Vara que tramita o procedimento. Entendeu? Então, dentro da audiência de custódia, aqui estão os principais julgamentos que nós temos e o fundamento legal para eventualmente cair num concurso sem aprofundar na questão, apenas para a gente saber ali o dispositivo e o entendimento. Vamos passar agora para a prisão preventiva, tá? Então, agora vamos para uma questão aí, é, um tema que vocês talvez estejam mais acostumados. Que diz respeito às prisões cautelares, principalmente a prisão preventiva, e eu quero que você marque a alternativa correta, tá? Olha lá, letra A. Não se pode justificar a prisão preventiva para a garantia da ordem pública com fundamento em atos infracionais? Então eu posso decretar a prisão preventiva com fundamento na garantia da ordem pública, dizendo que ele tem reiteração delitiva porque ele já praticou vários atos infracionais. Isso pode? Letra B. O juiz pode declarar de ofício a prisão preventiva durante a ação penal, desde que estejam presentes os pressupostos e requisitos da prisão preventiva? Da decretação da medida. Letra C. Não cabe a decretação de prisão preventiva quando da prática de contravenção penal no âmbito da violência doméstica. Letra D de dado. O juiz que decretou a prisão preventiva, bem como todos os demais tribunais por onde o feito estiver em curso, Precisam revisar a cada 90 dias a necessidade de sua manutenção, mediante decisão fundamentada de ofício, sob pena de tornar a prisão ilegal. E letra E, a terceira sessão do STJ unificou o entendimento de que o juiz pode converter a prisão em flagrante em prisão preventiva de ofício, não havendo a obrigatoriedade do requerimento do Ministério Público ou da representação da autoridade policial. E aí, pessoal, o Vitor falou letra B de bola, o Rafael, o Raul, o Anil, Gabriel, é, colocando letra D de dado, a Raíza, letra D de dado, o Ronan, letra D de dado. E aí, gente, qual outra aí que vocês assinalam? Essa questão, ela é muito difícil, tá? Essa questão aqui eu trouxe, ela já caiu numa prova de um nível de carreira jurídica, mas eu trouxe pra gente poder revisar alguns temas que se referem à prisão preventiva. Ela é muito difícil. Sempre quando eu coloco no material, as pessoas erram essa questão e não está sendo diferente. A maior parte de vocês está respondendo errada essa questão. Eu vou aqui trabalhar a letra B de bola e a letra E de forma conjunta, tá? Ó, a letra B de bola para quem marcou aí está errada e a letra E também está errada. Vamos analisar aqui, olha, o seguinte. Que está representado no artigo 311 do Código de Processo Penal. O seguinte entendimento jurisprudencial. A prisão preventiva, gente, ela não pode ocorrer de ofício. Em nenhum momento. Nem no inquérito, nem na ação penal, nem na audiência de custódia. Ela não pode acontecer de ofício. O que, que é de ofício? Eu estou lá como juiz e, de repente, eu decreto a prisão. Eu estou lá sem ninguém me provocar e eu vou e decreto a prisão. Isso não pode. Isso não pode. Eu tenho que ser provocada. O delegado chegou lá e representou pela prisão. O Ministério Público foi lá e requereu a prisão. O assistente de acusação, se for na fase de ação penal, chegou lá e pediu a prisão. Alguém pediu para o juiz. Eu não posso decretar de ofício. Interpretação, você vai ler aí, artigo. 311 do CPP foi retirada pelo pacote anticrime a expressão de ofício tem que ser representada. Então, quando diz na letra B de bola que o juiz pode declarar de ofício a prisão preventiva durante a ação penal, errado, ele não pode fazer isso em nenhuma hipótese. Quando diz na letra E que o juiz pode converter a prisão em flagrante em prisão preventiva de ofício, também está errada. E aqui, além do artigo 311, nós vamos adicionar essa primeira jurisprudência. Ó. O juiz não pode, de ofício, converter a prisão em flagrante em prisão preventiva com fundamento no artigo 310, inciso 2 do CPP, sendo indispensável para tanto o prévio requerimento do Ministério Público, do querelante ou do assistente ou representação da autoridade policial. Então, olha só. Se eu estou na audiência de custódia, porque aqui estava falando de conversão, então era da audiência de custódia ainda. Se eu estou aqui na audiência de custódia, analisando um auto de prisão em flagrante, de uma prisão que você fez, você foi o condutor do flagrante, eu estou analisando o auto de prisão em flagrante. Junto desse auto de prisão em flagrante, não veio uma representação do delegado de polícia. Na audiência de custódia, que o Ministério Público está lá, ele não requereu a prisão preventiva. Se na audiência de custódia eu não for provocada. Só existe um caminho, que é conceder a liberdade provisória. Eu não vou poder prender. Então, muitas vezes, a concessão da liberdade provisória na audiência de custódia também se dá de forma é, conjunta com as outras pessoas. Não foi uma decisão única do juiz. Às vezes o delegado não representou, às vezes o Ministério Público não requereu, o juiz sequer foi provocado. Então, ele concede a liberdade provisória. Então, ele não pode converter o flagrante em preventiva de ofício, tá bom? Então, lembra do 311 do CPP? Lembra dessa jurisprudência? Letra B e letra E, errada. Vamos para a letra A. A letra A, ninguém marcou, né? Então, todo mundo sabe aqui esse entendimento: Não se pode justificar a prisão preventiva para garantia de ordem pública com fundamento em atos infracionais. Errado, pode sim, pode sim. A garantia da ordem pública, quando a gente fala da garantia da ordem pública, a jurisprudência, ela fala em dois aspectos. A gravidade concreta do crime, claro que não pode ser uma gravidade abstrata, tem que ser concreta. E a questão da reiteração delitiva. Então, a terceira sessão do STJ já entendeu, olha para fins de manutenção, decretação de prisão preventiva, eu posso sim utilizar os atos infracionais praticados anteriormente. Ué, acontece muito. Eu tô lá na audiência de custódia, me aparece um jovem de 18 anos que acabou de ser preso, foi a primeira vez que ele foi preso quando maior de idade. Primeira vez. Ele é primário, ele tem bons antecedentes, foi a primeira vez, 18 anos foi preso num roubo. Aí quando eu olho a folha dele quando menor de idade, ele tem lá vários atos infracionais análogos a um homicídio, latrocínio, roubo, furto, já ficou internado várias vezes como medida socioeducativa. Eu posso decretar a prisão dele no roubo, manifestando que tem uma reiteração delitiva, tem uma garantia da ordem pública diante desses atos infracionais? Posso, não tem problema nenhum. Está dentro da garantia da ordem pública. Tá bom? Então, letra A, errada também. Vamos para a letra D. Vários de vocês colocaram a letra D de dado. Vamos ver o erro da letra D? Olha só. O juiz que decretou a prisão preventiva bem como todos os demais tribunais. Olha aqui, ó, bem como todos os demais tribunais. Esse é o erro. O juiz que decretou a prisão preventiva bem como todos os demais tribunais por onde o feito estiver em curso, precisam revisar a cada 90 dias. É 90 dias? Sim, não é 120 não, 90 mesmo. A necessidade de sua manutenção mediante decisão fundamentada de ofício, sob pena de tornar a prisão ilegal. Você vai abrir o que O 316, parágrafo único. Nós temos o instituto da revisão periódica da prisão preventiva. Ela é a cada 90 dias? Sim. Mas olha aqui, ó, ó, vamos para três entendimentos jurisprudenciais a respeito do artigo 316 parágrafo único. Então olha só os três entendimentos que já saíram em informativos do STF. Primeiro, o transcurso do prazo previsto no parágrafo único do artigo 316 não acarreta automaticamente a revogação da prisão preventiva e, consequentemente, a concessão de liberdade provisória. Muito provavelmente você acompanhou isso que teve lá no STF do André do Rep lá no Rio de Janeiro, que o ministro Marco Aurélio tinha ali colocado ele solto porque tinha passado 90 dias. O juiz lá no Rio de Janeiro não tinha analisado a prisão dele. O ministro foi lá e soltou ele. Aí isso deu mó celeuma na época, foi para o plenário do STF, chegou no plenário do STF, o STF firmou essa tese. O STF disse o seguinte: não é o fato de passar 90 dias por si só que faz que alguém seja solto. Não é porque a gente chegou no 91 dia, 92 dia, 93 dia que ele vai ser solto e pronto. Não! Não é uma automática soltura. Significa que o juiz ainda precisa revisar aquela prisão. Significa que a, que a defesa pode pedir, que o juiz ainda vai ter que proferir uma decisão, mas não é a automática soltura. Tá bom? Segundo entendimento, o artigo 316, parágrafo único do CPP, aplica-se até o final do processo de conhecimento. Aqui onde vocês erraram. O que se encerra com a cognição plena pelo tribunal de segundo grau. Assim, nos casos em que se aguarda o julgamento da apelação, o TJ ou o TRF tem a obrigação de revisar periodicamente a prisão, nos termos do artigo 316, parágrafo único. Então, olha só, é até onde se tem a cognição plena. Vamos supor que o processo começou aqui na vara criminal comigo, ó. Eu estou aqui instruindo e julgando um caso de roubo, que foi aquele roubo que eu converti o flagrante em preventiva do jovem de 18 anos. Está aqui na minha vara criminal, em Brasília. A cada 90 dias que estiver tramitando aqui na vara criminal, no processo de conhecimento, no primeiro grau, eu estou revisando a prisão. Eu estou revisando a prisão. Opa, proferia a condenação, foi condenado, proferia a sentença, a defesa recorreu, subiu por apelação para o TJDFT, Tribunal de Segundo Grau, mas que ainda tem cognição plena, ainda pode analisar fatos e alterar aquela sentença. O TJDFT vai ter que fazer a revisão periódica da prisão preventiva? Sim. Vamos supor que depois subiu para o STF, subiu para o STJ em recurso especial, em recurso extraordinário. Lá eles vão poder, ou eles vão precisar, fazer a revisão periódica? Não. Então é só onde tem a cognição plena só até onde eu analisar fatos. Aí precisa fazer a revisão. Então, pode ser que uma questão cobre o 316, parágrafo único, de uma forma mais genérica. Ah, o juiz deve revisar a prisão preventiva no prazo de 90 dias, ou então copiando a redação do 316, parágrafo único. Aí você vai é, assinalar como correta, já que ele copiou a redação. Se ele vier com a jurisprudência. Aí você tá com a primeira jurisprudência, não é automática soltura. A segunda jurisprudência é só na cognição plena, então não é para qualquer tribunal. E a terceira jurisprudência, que é o informativo 731 que a gente vai ver agora, não existe o dever de revisão previsto no artigo 316, parágrafo único do CPP, caso o acusado esteja foragido. Gente, tem gente foragida, um monte, né? Então, eu recebi um pedido de prisão, porque eu não posso decretar de ofício, decretei a prisão, expedi o mandado de prisão. Mas a pessoa está foragida. Se ela está foragida, se eu nem sei onde ela está, eu preciso ficar fazendo essa revisão a cada 90 dias? Não! A revisão periódica da prisão preventiva é quando a pessoa está efetivamente presa. Eu decretei a prisão, ela está presa. E aí, eu vou fazendo a revisão dos argumentos da prisão preventiva. Então, quem está foragido, eu não preciso ficar lá pegando o processo do foragido e fazendo a revisão periódica em 90 dias. Não preciso. Tá bom? Vamos para a questão, então. Olha só, todos erraram, então. Nós temos a letra C. Letra C. Letra C. Não cabe a decretação de prisão preventiva. Quando da prática de contravenção penal no âmbito da violência doméstica. É um entendimento do STJ. Por quê? O que, que eu quero que vocês olhem com muita atenção? É mesmo, Vitor? Diane, parabéns. Você foi a única mulher maravilhosa que acertou a questão. Todos os demais erraram essa questão de número 2. O que, que vocês vão abrir, gente? O artigo 313. O que, que fala o artigo 313? Do cabimento da prisão, do juízo de legalidade da prisão, da admissibilidade da prisão preventiva. Então não tem lá, ó, quando eu quero prender, quando eu sou provocada e eu vou decretar a prisão de alguém, eu tenho que encaixar a situação no 313. Então, aquele crime tem uma pena máxima superior a quatro anos. Ou então, se é um crime de menor gravidade, é porque aquele cara já tem várias condenações, então ele é reincidente em crime doloso, entendeu? Só que qual é o peguinha da questão? Foi o que o Rafael comentou, né, Rafael, que todo mundo caiu. Quando você lê o 313, o que, que o 313 fala o tempo inteiro, gente? O tempo inteiro. No caput, no inciso 1, no inciso 2, no inciso 3, no parágrafo, fica falando o quê? Repetindo o quê? Crime, crime, crime. Então, no caput fala crime, no inciso primeiro fala crime, no inciso segundo fala crime, né? fala da reincidência, na verdade. No inciso terceiro, quando fala das medidas protetivas, da violência doméstica contra a mulher, fala o quê? Crime. Aí, o que, que o STJ falou? Bom, não dá para decretar a prisão só numa contravenção penal. Claro, gente, que se vier, geralmente vem misturado, tá? Geralmente você vai ali atender um caso de violência doméstica e vai estar tá misturado um monte de coisa. Uma ameaça com um xingamento, com uma contravenção penal de vias de, fa de fato. Mas vamos supor que veio só a contravenção penal de vias de fato, não veio mais nada. Eu vou poder decretar a prisão só na contravenção penal de vias de fato? Não, porque o 313 fala o tempo inteiro: crime, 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 crime. Aí o STJ, isso saiu em informativo, e aí essa essa prova cobrou exatamente esse informativo da época, que é uma leitura atenta do 313 do Código de Processo Penal. Perfeito, então retornando para nossa questão. Aqui, questão 2, letra C, tá bom? Uma questão difícil não é decoreba de lei, mas dá para gente conversar sobre várias questões legais e jurisprudenciais. Então, dá para gente revisar aqui muita coisa legal para a prova de vocês. Vamos para questão 3? Bora lá! Mais uma questão de prisão preventiva e medidas cautelares diversas da prisão. Ó, Letra A. A decisão que decretar, substituir, denegar a prisão preventiva será motivada e fundamentada, admitindo-se no caso de denegação da prisão que haja simples indicação do ato normativo aplicável ao caso. É letra A, pessoal. Letra B. Ó, o juiz pode revogar a prisão preventiva se no correr da investigação ou do processo, verificar a falta de motivo para que ela subsista, mas o mesmo juiz já não pode mais novamente decretá-la. Letra C. A decisão que decretar a prisão preventiva deve ser motivada e fundamentada em receio de perigo e existência concreta de fatos novos ou contemporâneos que justifiquem a aplicação da medida adotada. Letra D. O juiz somente pode substituir a prisão preventiva pela domiciliar quando o agente for maior de 80 anos e extremamente debilitado por motivo de doença grave. E letra E, a suspensão do exercício de função pública ou de atividade de natureza econômica ou financeira é medida cautelar diversa da prisão, cabível, independentemente de haver receio de utilização da função ou atividade para a prática de infrações. E aí, gente, o que, é que vocês marcam nessa questão? Letra A, B, C, D ou E, né? Aqui é uma questão mais fácil, mas ela é importante porque... Porque ela cobra diversos dispositivos colocados pelo pacote anticrime no capítulo de prisão preventiva. Então é muito bacana porque a gente consegue revisar alguns dispositivos aí de com vigência de janeiro de 2020, então aí né, com três anos, mas que vive caindo em prova. Então o pessoal todo colocando letra D, ou perdão letra C. Então, o Anil, Rafael, Matheus, Diane, Milena, Clara, Raul, Gabriel, Ramon, Bruno, todo mundo colocando letra C. Perfeito, né, pessoal? O que, que a gente tem na letra C? Quem lembra? A, a, o pacote anticrime positivou, isso já era requisito para a análise da prisão preventiva, mas colocou dentro do Código de Processo Penal o requisito da contemporaneidade. Requisito da contemporaneidade. Então o que que acontece? Está lá no 312, lá onde eu tenho os requisitos da prisão preventiva, no parágrafo agora eu tenho o requisito da contemporaneidade. Para eu decretar a prisão preventiva, por óbvio, os argumentos devem ser contemporâneos, atuais. Eu não posso me utilizar de um fundamento totalmente do passado para querer agora decretar a prisão. Então vamos supor que o fulano está respondendo por um furto. E ele tentou fugir daqui de, do, do Distrito Federal e ficar sumido no ano passado, em dezembro do ano passado. Só que ele não fugiu, ele continua aqui, está respondendo ao processo. Eu posso agora pegar e decretar a prisão dele, dizendo que ele tentou fugir em dezembro? Não, esse argumento não é atual. Esse argumento já caiu por terra. Se fosse para decretar a prisão dele para garantir a aplicação da lei penal, eu tinha que ter decretado em dezembro, quando eu fiquei sabendo que ele ia fugir. Ou que ele ia tentar fugir. Mas não agora. Ele não fugiu, ele está aqui. Então se tornou um argumento passado. Então, requisito da contemporaneidade: o argumento tem que ser atual, tem que ser contemporâneo, para que seja decretada a prisão preventiva. Então ele copiou e colou o dispositivo legal para a nossa letra C. Que pode ser algo que a nossa banca faça, não é isso? Na nossa prova direta, ela copia e cola, troca uma palavra para a gente tentar acertar a questão. Vamos para os erros das demais. Na letra A, ela está errada, né? Porque a parte final diz que o juiz, quando decidir, né? Quando decidir, poderia simplesmente indicar o ato normativo, errado. Qual dispositivo vocês vão ler? O 315, parágrafo 2 incisos que ele foi incluído pelo pacote de crime Então, olha só, gente, quando eu vou decretar uma prisão ou proferir qualquer outra decisão no âmbito criminal, eu não posso chegar lá e falar decreta a prisão preventiva com base no artigo 311, 312 e 313 do Código de Processo Penal e pronto. Eu não posso meramente indicar o ato normativo, meramente indicar o dispositivo legal. Eu tenho que explicar. Por que, que aquele dispositivo se aplica nessa hipótese que eu estou decretando a prisão? Ah, o 311 se aplica porque foi um requerimento do Ministério Público. O 312 se aplica porque tem a contemporaneidade e eu vou decretar a prisão para garantia da ordem pública por conta disso, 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 disso. O 313 também está presente porque é um crime com pena superior, pena máxima superior a 4 anos, porque é um crime de roubo. Então eu preciso explicar a aplicação daquele dispositivo legal na hipótese. OK? Então, muito simples. Leitura do artigo 315, parágrafo 2 do Código de Processo Penal, dentro do capítulo de prisão preventiva. Letra B na tela. Olha só, aqui vocês vão ter o 316 caput, 316 caput. Então, o juiz pode revogar a prisão preventiva? Pode. A prisão preventiva ela tem a característica da provisoriedade. Então, se caiu o fundamento da prisão preventiva, eu vou lá e revogo. Mas eu posso novamente decretá-la? Claro que sim! Gente, eu posso ter, dentro de uma persecução penal, inquérito, ação penal, a persecução penal toda, eu posso ter, primeiro, uma decretação de prisão preventiva é, em razão dele estar tá ameaçando uma testemunha. Aí depois eu consegui instruir o processo, só que aí ele tentou fugir, aí eu fui e decretei a prisão de novo. Eu posso ter várias situações ao longo da persecução penal, que eu decreto, por algum motivo eu revoguei, depois se viu novamente necessária a decretação da prisão, depois eu revoguei de novo. Então eu tenho várias situações. Não é porque o juiz revogou que depois ele não possa decretar de novo, tá bom? Então esse é o erro da letra B, artigo 316, caput. Letra D de dado, qual é o erro? A gente vai lá para o artigo 318, ele está até aqui na tela, porque a nossa última questão vai ser sobre prisão domiciliar. Nós temos várias hipóteses de substituição da prisão preventiva pela prisão domiciliar. O que, que é a prisão domiciliar? Ela é uma prisão autônoma? Ela é uma prisão provisória autônoma? Não! Prisão provisória é prisão temporária e prisão preventiva. Prisão domiciliar não é modalidade de prisão provisória. Ela é forma de cumprimento da prisão preventiva. A prisão preventiva, quando decretada, ela pode ser cumprida no presídio ou cumprida no domicílio. Eu posso substituir a forma de cumprimento dessa prisão preventiva para o domicílio. Só que aí eu dependo das hipóteses legais. Perceba que a letra D ela tenta restringir as hipóteses. Eu tenho várias outras. Eu tenho critério de idade, de doença, de mulher que tem criança, de homem que é o único responsável por uma criança, pessoas que têm filhos com deficiência mental, física. Eu tenho vários outros critérios, conforme tá aqui no 318, ó, pode colocar na tela vários outros critérios que não são apenas o da letra D, como ele colocou aqui do agente maior de 80 anos. E extremamente debilitado por motivo de doença grave. Então, errada a letra D. A letra E também está errada. Eu peço para vocês lerem o 319. O que, que eu tenho no 319? Medidas cautelares diversas da prisão. Então, lembrando que eu não tenho um sistema binário que ou eu prendo ou eu solto sem nada. Não. Ou eu prendo. Eu posso soltar sem nada, sem nenhuma medida cautelar, mas eu tenho um sistema intermediário. Eu vou conceder a liberdade provisória, mas na liberdade provisória eu posso cumular medidas cautelares diversas da prisão. Eu posso aplicar só uma, posso aplicar duas, três, quatro, cinco, quantas eu entender necessário. Então eu posso conceder a liberdade provisória e colocar uma proibição de sair do DF, e um recolhimento domiciliar noturno, e uma proibição de se aproximar e ter contato com a vítima e uma monitoração eletrônica com a tornozeleira eletrônica que tem aqui no DF. Então eu posso cumular várias dessas medidas. Quando você abre o 319, existe esta medida de suspensão das atividades. Então se ele é servidor público, por exemplo, eu posso suspender a atividade dele. Se ele é da iniciativa privada, eu posso suspender a atividade dele na iniciativa privada. Só que para eu fazer isso, a infração que ele praticou tem que ter relação, gente, tá? Com o cargo. Então, por exemplo, ele estava praticando crimes contra a administração pública. E aí ele vai ficar solto e eu suspendo a atividade dele para não possibilitar que ele continue praticando crimes contra a administração pública. Então, qual é o erro da letra E? Quando fala assim, independentemente de haver receio de utilização da função ou atividade para a prática de infrações penais. Não, tem que ter. Esses indícios de que, se eu mantiver ele solto e eu não suspender ele do exercício da função ou atividade econômica, que ele vai continuar fazendo aquele crime. Então, geralmente, tem relação a função com o crime que ele praticou. Então, tem esta relação, tá? No 319, tá bom? Então, questão 3, letra C. Vamos para a nossa última questão, que ela vai nos dizer a respeito de prisão domiciliar. Nós acabamos de ver aqui o 318, ó. Então dá uma passadinha de olho de novo para a gente responder a questão, ó. O juiz poderá, então, substituir a prisão preventiva. Então, ao invés do preso ficar no presídio, ele vai ficar na prisão domiciliar. Ele vai ficar no domicílio dele, só que preso preventivamente. Então, maior de 80 anos, extremamente debilitado por motivo de doença grave, imprescindível aos cuidados de pessoa menor de 6 anos ou com deficiência, gestante. Mulher com filho de até 12 anos de idade incompletos. Homem, caso seja o único responsável pelos cuidados do filho de até 12 anos de idade incompletos. Essas são as hipóteses, as seis hipóteses de colocação em prisão domiciliar. O juiz vai ter a prova dessa condição, então seja uma certidão de nascimento, exames, laudos, é, o exame demonstrando que está grávido, ou então já está no estado avançado da gravidez, que já dá para ver a barriga. Tem ali a documentação que demonstra essas condições, e aí haverá a substituição da prisão preventiva pela prisão domiciliar, tá? Vamos agora analisar a hipótese da Ana, então, ó. Ana, funcionária pública, figura como ré em ação penal onde se imputa a prática de diversos crimes de peculato e de organização criminosa. Inicialmente, foi decretada a prisão preventiva em razão do risco de reiteração destacado pelo magistrado foram acostados ao, ao procedimento certidões de nascimento ó, aqui a prova idônea, indicando que Ana seria mãe de adolescente de 13 anos e de criança de 10 anos o Ministério Público por sua vez demonstrou que os filhos estariam sob os cuidados do pai isso tem interferência ou não fi, os filhos aqui tanto o filho criança quanto o adolescente está com o pai isso interfere na análise da prisão domiciliar da Ana vamos ver com base nas informações expostas, é correto afirmar que, de acordo com a legislação processual penal, Ana, letra A, tem direito à prisão domiciliar, ainda que não seja a única responsável pelos cuidados da criança, não podendo, além disso, ser aplicada a cautelar de suspensão do exercício da função pública. Letra B, tem direito à prisão domiciliar, desde que demonstre sua imprescindibilidade ao sustento financeiro da criança, podendo ser aplicada a cautelar de suspensão do exercício da função pública. Letra C, tem direito à prisão domiciliar, ainda que não seja a única responsável pelos cuidados da criança, podendo todavia ser aplicada a cautelar de suspensão do exercício da função pública. Letra D, não terá direito à prisão domiciliar, pois figura como denunciado em procedimento em que se imputa a prática de crime de natureza hedionda. E letra E: não terá direito à prisão domiciliar, pois os filhos são maiores de 6 anos e estão sob os cuidados do pai. Primeira perguntinha que a gente faz: tem direito ou não tem a prisão domiciliar? Tem. Vamos voltar no 318? Olha só, a situação da Ana se encaixa no inciso 5 uma mulher com filho, criança de até 12 anos de idade incompletos. Porque ó, ela tem uma criança de 10 anos. Então, eu encaixo aqui, ó. A Ana precisa ser a única responsável pelos filhos dela? Não. Esse requisito de ser o único responsável é para o homem. Para a mulher, não. Mulher com filho de até 12 anos de idade incompletos. O crime que a Ana praticou não tem violência nem grave ameaça, e não foi cometido contra o filho ou dependente, que também são aqueles critérios do 318A. Então a gente já elimina a letra D, elimina a letra E. Ficaremos entre a A, B e C. A letra A, B e C também questiona o que? Se cabe a aplicação daquela medida cautelar que a gente conversou na questão passada, a suspensão da função pública dela. Cabe? Cabe, gente, porque olha só, ela é uma funcionária pública que estava praticando diversos crimes contra a organização, é, é, contra a administração pública. Ela estava praticando peculato. Então, ela estava se valendo da função dela de funcionária pública, de servidora pública, e estava praticando diversos crimes. Então, cabe eu suspender a função pública da Ana? Cabe. E eu posso aplicar essa medida cautelar na prisão domiciliar? Posso. Olha o 318, o que, é que ele diz pra gente? A substituição pela prisão domiciliar poderá ser efetuada com a aplicação concomitante das medidas do 319. Lembra que a suspensão da função tá exatamente no 319. Então, o que, que, que aconteceu aqui pra Ana? Decretou a prisão preventiva dela. Ela comprovou que tinha filho criança, por mais que eles estivessem com os pais. A lei não exige que ela seja a única responsável, mesmo que eles estejam com o pai. A Ana, tendo praticado um crime que não tem violência nem grave ameaça, que não foi contra filho ou dependente, comprovou que tem um filho criança, ela faz jus à prisão domiciliar. Nós vamos substituir o cumprimento da prisão preventiva do presídio para o domicílio. Gente, ela está no domicílio dela. Então, ela tem acesso a celular, computador, ela tem acesso a várias coisas que poderia permitir, caso ela estivesse trabalhando, por exemplo, por home office, ela continua como servidora trabalhando de casa. Ela poderia fazer o quê? Continuar praticando crime, não é? Então, aí, Como o acesso dela vai estar tá mais fácil, vamos fixar algumas medidas ali na prisão domiciliar? Então, na prisão domiciliar, eu posso fixar aquelas medidas do 319. Eu posso colocar uma tornozeleira eletrônica para garantir que ela fique no domicílio. Eu posso fixar uma proibição de aproximação e contato com uma vítima determinada, porque, como ela está em casa e tem acesso, ela poderia mandar uma mensagem ou entrar em contato com a vítima. Então, eu preciso vedar isso. Então, na prisão domiciliar, eu posso fixar outras medidas. Então, no caso da Ana, eu posso suspendê-la da função pública, exatamente para não permitir que no domicílio ela continue praticando os crimes ou tendo facilidade para praticar novos crimes, tá? Então, voltando para nossa questão, nós temos a letra C, tem direito à prisão domiciliar, ainda que não seja a única responsável pelos cuidados da criança, Podendo ser aplicada a cautelar de suspensão do exercício da função pública. Então, numa mesma questão, a gente consegue revisar o 318, 318 A, 318B, mais o 319 da cautelar da função pública, tá bom? Então, uma questão mais inteligente também, mais difícil. Muita gente caiu no peguinha, né? A banca tentou induzir, falando assim: olha, os filhos estão com os pais. Então, não, não, não dá prisão domiciliar para Ana, não. Sendo que a lei não prevê esse requisito quando é mulher. Então, na verdade, ela faz jus à prisão domiciliar. Tá bom, gente? Então, resolvemos aqui quatro questões de prisão. Já vou encerrando o evento com vocês. A gente finalizou o nosso tempo. Espero que vocês tenham conseguido revisar muitos temas aí de audiência de custódia, prisão preventiva, medidas cautelares diversas da prisão. Eu agradeço a participação de todo mundo, né? O professor Ismael que deu aula antes, que vocês gostaram bastante, todo mundo que ficou aí aguardando a minha aula também, assistiu aqui a aula, prestou atenção. Então, muito obrigada, tá, pessoal? Um abraço para todo mundo. Que ficou aí. Boa noite para todos. Então, boa noite para o Anderson, Diane, muito obrigada. Mateus, valeu demais, querido. Raul, muito obrigada. E para todos os demais que estão aí acompanhando a aula. Pessoal, boa noite, um grande abraço para todo mundo. A gente se vê em outros eventos da PMDF, tá bom? Daqui para frente, até mesmo lá no Grandicas. Um beijo para todo mundo e até mais. Tchau, tchau.